balançando? É, ele tá o freio de mão. Já Ai, né? Aí, ó. Depois que andasse na coisa, culpa dos outros. Oi, mamãe, olha que legal, mamãe. Fala. Fala, não, fala assim. Oi, Lê, nós estamos na balsa. Que legal. Na balsa, não na balsa. É, na balsa mesmo. Legal, legal, fala, tá legal. Saindo. Tá legal. Fala pra tia, ela tá perguntando. Tá? Então vamos. Oi. Nossa, mano. Nossa, mano. Nossa, mano.
gente vai pra Deus. Esperar o carro, o menino tá esperando, pessoal. Mandando a polícia. Pode, pior. Pode, pode. Passou, cara. Passou. Mais uma, agora foi. Ai, olha lá! Ai, que calor! Fala, Magalete! Ah, tá. Hoje tá de medo, né, Magalete? Não, velho, sendo filmado pela grama, hein?